Seja o que for que decidirem, Apple Bloom, nós vamos te apoiar. Com certeza. Mesmo que signifique uma mudança radical pra você. Pra sempre. Sempre! Bom, nós três decidimos... que você já tem idade pra ficar sozinho em casa e cuidar dos afazeres durante a tarde. Eu aceito a sua decisão. Um grande coração, gentileza. Na hora certa. E a magia está completa. My Little Pony. Sua amizade hoje é tudo para mim. My Little Pony, a amizade é mágica. Eu sei que tá animada, mas ser a única pônei a cuidar dos afazeres é uma baita responsabilidade. Eu sei! E é muito importante pra mim que vocês achem que eu já posso me virar sozinha. Não vou decepcioná-los. Bom, se eu quiser pegar o trem, é melhor eu ir. Quando a tia-avó Pineapple diz que é pra chegar na hora, é melhor chegar mesmo. Vê se cuida bem de tudo, Apple Bloom. Vocês também se cuidem. Não sei qual das estradas para entrega é a pior. Cada uma leva a uma cidade de difícil acesso. Sim? Nós sabemos, vovó. É por isso que eu concordei em deixar a Apple Bloom sozinha. Ah, é? Ah, e eu não quis dizer isso, docinho. É que eu levo muito a sério a função de irmã mais velha. É por isso que eu fiquei a noite toda fazendo isso. O que é isso? Só uma listinha com lembretes úteis. Tem sopa pra você na geladeira. Cuidado pra não esquentar demais. Se esquentar, assopre pra esfriar. E tome aos poucos. Senão, vai ficar com soluço. Não se preocupe comigo. Eu sei cuidar de mim mesma e dos afazeres. Eu tô pronta pra isso. Ai, eu acho que sim. Só não sei se eu tô. Mas você confiou em mim e achou que eu podia me virar sozinha. Não é? Ai, foi. Muito bem. Boa sorte, maninha. Tá ótimo. Tchau, tchau. Tchau. Até mais, irmãzinha. Tchau, gente. Se tchau. Cuida. Até logo. Uhul. Eu tô sozinha em casa. Sozinha em casa. Isso vai ser tão demais. Desculpa, Big Macintosh. Eu tô um pouco preocupada com a Apple Bloom. Será que ela vai ficar bem sozinha? Sim. Ai, eu não paro de pensar nas coisas que eu não coloquei na lista. Tipo, eu não escrevi que se ela quiser pegar uma colher na gaveta, tem que abrir a gaveta primeiro. Ai, eu sei que tô agindo como uma boba. É. Mas eu ficaria muito melhor se pudesse checar se a Apple Bloom tá bem só mais uma vez. Vá em frente, faça sua entrega. Eu só vou dar uma espiadinha e volto já. Ok.
achei. Número 172. Lembre-se de apertar o fole para aquecer o fogão. Pronto. Veja se o armário de chapéus e laços está cheio. Pronto. Já fiz tudinho da lista da Applejack. E agora que terminei os afazeres, como não tem mais ninguém aqui, eu tomo minhas próprias decisões. Se eu quiser ouvir música, eu posso. Se eu quiser ler um livro, eu posso. Se eu quiser ficar aqui na cozinha falando sozinha, eu posso. Applebloom! Ai. Applejack? Eu só vim dar uma olhadinha. E ainda bem que eu vim. Eu não tinha reparado como esse lugar é perigoso. Valeu, mas eu vou ficar bem mesmo. Você tá bem agora, porque eu tô aqui e eu vou ficar aqui. Nunca mais eu vou deixar minha irmãzinha sozinha em casa, de jeito nenhum. Eu não sou um bebê, sem me virar sozinha. E aquelas tortas que você tinha que entregar? Tortas? A família é muito mais importante do que tortas. Mas eu tô bem. E na verdade... isso meio que foi sua culpa. Eu sei. Eu nunca devia ter deixado você sozinha. Mas não precisa cuidar de mim. Eu sou perfeitamente capaz de ficar em casa sozinha. Sério! Olha só. Tem sopa pra você na geladeira. O que diz? Fica olhando. Pior do que eu imaginava. Não se preocupe, Applebloom. Eu tô aqui agora e não vou deixar você sozinha em casa nunca mais. Prometo que vou ficar do seu lado pra sempre. Applebloom! Applebloom! A Applejack tá exagerando um pouco. Acho que ela vai se dar conta. Oh! Quer alguma coisa? Eu tô bem aqui. Eu sei que tem boas intenções, mas não precisa tomar conta de mim. Eu já sei me virar sozinha. Tá. Olha. Hã? Ei, quem pôs o travesseiro aí na ponta? Eu não sei, não. Talvez alguém que ama a irmã mais nova e não quer que ela fique dodói. Jack, olha como eu consigo dar coice nas macieiras sozinha sem me machucar. Mas prometo que isso nunca mais vai acontecer. Mas é sério! Eu tô bem! Sem me virar sozinha! Não precisa ficar tomando conta de mim! Ai, que bonitinha! Querer fazer eu me sentir bem. Mas não se preocupe, eu sempre vou estar ao seu lado. Sempre! Ai, é por isso que eu pedi pra vocês virem depressa. Oi, Applebloom! Quer alguma coisa? Um lanche, uma massagem na pata, talvez um lanche enquanto recebe uma massagem. Nossa, isso é encantador! Não, obrigada! Tudo bem, mas você sabe que pode contar comigo se precisar de alguma coisa. Ai, viu o que eu disse? Se continuar assim, eu nunca vou poder fazer nada sem Applejack ficar me enlouquecendo. Uhum. O que nós podemos fazer? Já sei! O quê? As tortas! Eu vou fugir e entregá-las! A vovó disse que estava indo a uma cidade de difícil acesso! Se eu conseguir ir sozinha, a Applejack vai ver que ninguém precisa tomar conta de mim! Só tem um problema. Sua irmã vai ficar checando você toda hora. Você precisa de um plano pra fugir. Oh, eu tenho uma ideia pra isso!
Viu? Parece que você está dormindo. Eu e a suíte podemos revezar. Assim, quando uma ficar cansada, é a vez da outra. Brilhante, não é? Quer saber? É mesmo! Eu acho que isso vai dar certo. Faremos minha irmã notar que não tem que ser minha babá. Pare! Não dá tempo de cantar. É Applejack. Se pretende ir, é melhor te ajudarmos a sair agora. Cutie Mark Crusaders, vamos lá! Uau! Tá tudo bem aí dentro, docinho? Rápido, deite, eu me escondo. Suíte, não! Tem que dormir que nem Apple Bloom. Ah, como que ela dorme? Como ela faz tudo sempre. Com audácia. Ah, você deve ter ficado tão exausta que mandou as amigas embora e foi dormir. Nossa, como você é bonitinha. Ai, durma bem, Apple Bloom. Daqui a pouco eu volto pra te ver de novo, tá? Dando uma última olhadinha. Quer alguma coisa agora? Tá bom, e agora? Quer um cobertorzinho? Será que eu ouvi uma tosse? Quer um copinho d'água? Eu só vim dar uma olhadinha. Ah, olha só, repousando tão em paz. E eu aqui, checando a cada 5 segundos. Você tá mais do que bem. Talvez eu não deva ficar tão preocupada com você o tempo todo. Uau! A Apple Bloom vai adorar saber disso. Ainda tá aqui? Não. Sweet Bell? Cadê a Apple Bloom? Ela não tá aqui. Pode estar em qualquer lugar. Pode estar perdida, com frio, com fome, coceira, ou então com uma baita dor de barriga. Não se preocupe, nós sabemos onde ela tá. É, ela foi entregar a sua torta. Hã? Como é? Não! Ela não ouviu que era super difícil e perigoso. Talvez eu nunca mais veja a minha irmãzinha. Tá bom, a Harriet tá vindo tomar conta de vocês duas. Agora me digam, a Apple Bloom tava com botas à prova de fogo. Uma cadeira domadora de leões. Uma flauta encantadora de cobras. Um pedaço de ricota. Tá bom, talvez eu consiga alcançá-la antes que ela chegue lá. Que horas ela saiu? Já faz um tempão que ela saiu. Ai, não pode ser! Nesse pântano. Bom, pelo menos agora dá pra ver. Ficaria aí onde está. Esse é o único lugar seguro por aqui. Não acho que é muito seguro pra mim, não. Oh, está protegida das chamas. Não de nós. O que foi isso? Ai, podem falar mais alto? Eu ia dizer pra nossa convidada.
batata, que faz dias que não comemos. Eu e minhas irmãs nunca queremos comer a mesma coisa. Exceto torta. Bom, infelizmente, eu preciso levar essas tortas para uma cidade do outro lado do pântano. Não precisa se preocupar com isso. Não precisa se preocupar com mais nada. Porque nós vamos comer sua torta de maçã com um bife de pônei. Não estão dizendo... Agora, irmãs, quando eu disser três, é um... Dois... Três! Onde você acha que está indo? Culpa sua, sempre querendo assumir o comando de tudo. Você tem sorte, sabia? Você não tem ideia do que é ter uma irmã te controlando o tempo todo. Na verdade... Desta vez, vamos ouvir o que eu digo. E eu digo, se não há tortas, vamos direto para o filé de pônei. Suas últimas palavras. Queria que minha irmã estivesse aqui. Aguenta firme, Apple Bloom! Eu já tô chegando! Pega! Ei, eu que estava no comando agora! Sua irmã mais velha tem que cuidar de você. Que bom que não foi pior. Quer dizer, nós perdemos a carroça e as tortas, mas ao menos você... A carroça e as tortas! Você realmente conseguiu chegar até aqui, no escuro, através do pântano das chamas, passou um monstro... Sozinha? Bom, sim. Nossa! Isso é impressionante! Qualquer pônei que consegue fazer isso sozinho não precisa de um pônei que nem eu de babá. Ah!
Uma delícia! Essa torta é melhor que o ensopado do pântano da mamãe! Ah, mamãe! Fique assim! E não esqueçam, vocês não estariam comendo essas tortas se não fosse pela minha irmã! E pela minha irmã! Isso não muda o fato de que tentar fazer essa entrega sozinha foi uma tremenda loucura! Ai, eu sei disso. Eu aposto que a vovó Smith vai te deixar de castigo por um mês. E se o Big Macintosh, a vovó Smith e eu tivermos que sair de novo... Com certeza eu vou deixar você ficar sozinha em casa cuidando das coisas. Acho que eu exagerei um pouquinho tomando conta de você. E se você não tivesse fugido, talvez eu nunca tivesse percebido. É! É esse o tipo de cuidado comigo que eu gosto de verdade, Applejack! Então, estamos bem? Irmãzinha, sempre estamos de bem.